I seen a lot of shit I shouldn't have, but never got it though. Brothers on the corner selling crack like nada though. Walk inside my kitchen, baking soda on the floor. Police banging on the door, while grip 40-44. I was just a youngin', but this type of seen before. Y'all see a white boy, but my daddy Negro. Half breed motherfucker, grip the mic. Olha quem veio comigo hoje aqui, ó, as coisinhas lindas. Vai comprar o primeiro tênisinho, né? Eu vou, cara. Finalmente. Depois de me decepcionar tentando comprar. Mano, é que a galera que gosta de economizar dinheiro é aqui. Mano, chegamos aqui agora, aqui na Promago, vai ser a sold out. Ainda faltou uma hora pra abrir, pra você. Tem uma filinha bacana aqui. Já tá chegando a galerinha. Para vender e comprar. Bustin' in them streets, but I cheat though. I ain't in the fairy tales. I'm just me, ho. Only thing I talk about is everything that we know. I heard you got a fucking problem, bitch, I bet I'll be. Rapaziada, a stream quase não entra. Ele tava com o ingresso, deu da minha namorada que ela não vê o Júlia. A mulher falou, você é Júlia? Sim ou não? Sim. Com certeza, né? É nova identidade. So now you got a capiche, show me bring it back down. They think it's a game right now. But it ain't the same right now. Know my name right now. Back where I came from now. Bem, entramos aqui agora na Sold Out, um espaço grande também, da hora, tem muita coisa, o bagulho aqui tá insano, muito da hora aqui, ó. A gente tem as lojas aqui. Mas quem quer vender também pode trazer, eu trouxe pra vender, por exemplo, a molecada ali atrás trouxe, você pode trazer e vender aqui mesmo, tá ligado? Muito da hora. Essa aqui é a lojinha braba, parceiro. Isso aqui é mais uma coleção, pessoal. Felicidade do garoto. Feliz demais, parceiro. E aí, bonitão? É da hora. Quanto é que tá? R$1.050 pra você. Ah, essa aqui é a galerinha da WeGet que o pai pega, tá ligado? Esse aqui eu já conheço, como é que você tá? Sim, tranquilo. É o Vitário, foi lá te entregar. Parceiro, aqui é atendimento vivo, vai entregar lá em casa aqui, ó. Bravo, bravo. Ele merece, pô. Ele diferenciado. Vou levar, vou querer ele. Fechou. Mas já chegou, já fui trocando, parceiro. Já peguei ali, ó, o Blue Titizão aqui da WeGet. E aqui, ó, tô aqui com o Pérez. A loja dele também tá aqui, tá com a loja aqui, falou comigo lá no YouTube. Essa aqui é a sua loja? É, tudo isso aqui. Olha. Tem de tudo, parceiro. 700, 350, Jordan, o que você quiser. Ah, quem pegou isso aqui foi o Luquide. Isso aqui é brabo, quem pegou foi o Luquideira. Isso aqui é brabo. Quais são os valores? Fala aí que tá vendendo. Ah, tem o Easy Black, tá 1.700. Citrinha Fletil, 1.600. Goldmark, 1.600. A Jordan tem a 1.300, tem a 1.000. Watch ali, o Air Force, 2.000. Saca? Ah, esses preços, a gente sabe que esses preços é pra cá. No site, obviamente, quem não tiver aqui, infelizmente, não vai poder pegar o mesmo preço. Mas 100 mil pessoas tentando. É, mas a média mais ou menos é quanto, lá que você vende? Então, tudo depende. Easy tá alguns 1.700. Jordan tá, sei lá, 1.300, 1.500. Aí tem Supreme aqui também. Ah, pode crer. Quanto é que tá isso aqui? 80. Mais barato daqui de todo o soldado. Mano, na moral, o gosto é que nem cu, tá ligado, né? Eu não pago nem 80 conto. Isso aqui é pra quem gosta, pra quem coleciona. Porque se eu comprar 80 conto, eu não vou comer, parceiro, isso aqui. Isso aqui eu vou botar verniz pra colecionar, parceiro. Isso aqui é da hora. Pô, da hora que eu tô achando com a galera que eu vi lá no... Que me segue, né, no YouTube. Viu que eu curto e tal. Inclusive o Pérez, ele tem uma loja, né, que vocês viram aí. Ele falou comigo lá, pô, eu tenho uma loja. E um dos vídeos ele comentou, tem uma loja. Eu não sabia que ele ia estar aqui. Da hora ver a galera aqui. Tem muita coisa, mano. Tudo que você quiser, de todos os valores aqui, ó. It ain't the same right now. Know my name right now. Back where I came from now. We gonna live it up. Till we bring it back down. I hope you live a long life hating. And watch every Grammy just to see who they nominating. So successful they probably say I signed with Satan. But I got God on my side, always down to ride. Don't get it twisted, perfect in the least. I'm still all up in your jeans like a crease. Look, se liga nesse paredão aqui, insano. These rappers' records coming out, they headed this. Shout out my homie Chance. É que tem tudo, cara, não é só tênis não. É todo tipo de cultura aí, de hype, sneakerheads, galera curta também, né, obviamente. Mas o foco não é só... A galera pensa que é só tênis, mas tem tudo. Tem camisa, tem pochete zona aqui. Tudo que é hype, tá ligado? Galera curta, de óculos também, tem tudo. Mars, rap pack, homie cash, dropping bars. It's all love, shit is ours.
Rapaziada, se liga que logo aqui essa máquina. Isso aqui não é uma máquina comum, tá ligado? Você explica aí, como é que funciona essa máquina? A máquina, ela funciona da seguinte forma: R$10 a ficha, você tem 60 segundos pra tentar todos esses prêmios. Tem Travis Scott, tem G-Dragon. 10 conto aí pra tentar tirar um tenisão desse aí que vale mais de 3 mil, parceiro. Olha aí. Do lado. E o botão você sobe ele. Você só solta o botão quando você achar que tá na posição certa pra pegar a chave. Então você só aperta o botão. Você aperta o botão na hora. Pra lá. Aí você solta na hora que você quiser. Tem tempo. Isso. Na hora que você achar que tá na posição. Ai. Mas já deu bom nisso aqui, parceiro. Acho que, será que vai dar sorte? O bagulho é louco, parceiro. O pai vai tentar aqui, ver se consegue. Imagina. Aí vou revender pro look dele e passar na cara dele, parceiro. You might not get the food. E aí, já compraram alguma coisa? Acabei de comprar. Comprou alguém? Brecht. Ah, tava querendo, hein? Mano, já passei quase tudo aqui, não acho que você. Vou pegar aqui pra você, já desenrolei. Ah, é qual? O Black 44. Bravo. Saiu por quanto esse? 800. E tu vai comprar o quê? Pra nada. O que eu vou comprar vai ser um apartamento no final do ano. Fans know my lyrics deeper sea flow, but we dumb it down so they spin it radio. Racism all up in them, that shit is irrelevant. My flow is colorblind, rapping for the hell of it. I don't give a fuck, my mind state celibate. Run quick, tell a bitch, rap getting me hella rich. Out the blue like elephants, my flow elegant. Death before dishonor, murderer rappers, they mamas. I rap by tonics, decipher the word cause it's a bonics. Reverse the letters in it, spell Sinatra. Yes, I got your bitches now. They think it's a game right now, yeah. But it ain't the same right now. Know my name right now, yeah. Back where I came from now. É, Paluzão agora vai pegar também. Meu irmão, todo mundo tá imitando o pai aqui, ó. Igual o meu. Igual o meu. Paluzão entrou no hype, parceiro, agora. Cara, tá muito barato, velho. Novo, size 44, size 2. Dois pau você não encontra. Meu irmão, se liga nesses aqui, que pra mim é um dos mais desejados. Eu queria muito, mas eu não botei de posição. Beleza. Irmão, quanto é que tá esse Chicago aqui? Esse 18. 18, parceiro. Na neta, tá na neta, eu tô achando por 25, tá vendo? Tá esse precinho ainda. Esse é insano, parceiro. Chicagozão é brabo. Valeu. Valeu, é bem importante, parceiro. Back again like I never left. Young Sinatra, that's to the death. We turned up till we go deaf. Rap pack to my left. Queria muito essa sandália, mas só viu até 41 no Brasil. Ó, oh, Paluzão. Homem. Agora sim. Vamos lá, vamos lá. Demorou, mas... Bora aqui, ó. Acho que vai ser o primeiro. Será que é sortudo, parceiro? Perdi 50 pila aqui, velho. Ué, é só uma vez, vai passar 5? É só pode ter uma vez, pô. Hã? Só tem uma chance, só. Uma vez só. Não, tem quantos a pagar aqui, não, né? Não, só tem quantos a pagar. Não, sim, eu sei. Pode ser uma vez, só vou testar. Mas tarde também. Passa duas, pelo menos. 20 reais. Vai, 20 minutos. É, será que a gente vai? Ô, meu homem. Pô, se ele conseguir, eu vou ficar muito puto, porque era pra eu conseguir. Desculpa. Opa, ó. Mano, eu vou tentar porque eu quero, sabe qual? Eu não quero nem do Travis Scott, não. Eu não curto o Air Force, não. Eu não vou pegar pra vender, tá? Eu não gosto, curto isso, não. Eu vou pegar o Yellow Frozen, pastor. Eu acho da hora. Eu achava feio, mas quando você bota no pé é da hora. Mas tem muito tênis da hora aqui, velho. Tem tênis aqui, ó, 3.500, pô. Que é o Cactus Jack lá. Ô, Paluzão. Menino lindo. Tá feliz, tá agora tô feliz, tá agora tô feliz. É isso, cara. Então, torto o bagulho. Nossa, que criminoso. Essa foi incrível. A Shrimão entrou, já gastou um aqui. Ele botou duas vezes. Oi. Já. Ah, parceiro.
Esses foram os R$20 mais fácil perdido que eu já vi na vida. De novo, a terceira da boa. Sai fora. Virou. A terceira da boa. Esse aqui é brabo. Tá quanto da camisa da sua? Mano, essas duas são 450 e essas são 400. Tudo dessa. Until we go deaf, rap packs on my left. Back again like I never left. Young Sinatra, that's to the death. We turned up till we go deaf. Rap packs on my last breath. I cut records like Kid Cudi. Day and night, that's all the time. Underground to the mainstream. My same team get all the shine. They wanna be, but I never knew. I just keep the peace and get revenue. They true, they never do. Cut all ties, I sever. These rappers like women, that's all for they pill. We keeping it real, but they flow is irregular. Then I murder on the regular. Why these bitches hit me up on my cellular? I can't take the time that I take the rhyme and just bullshit, man, that blow my mind. 2023 like MJ, that's no rap. Você é o moleque da Alpine, isso aí. 1.300 pra você. Fala lá, tio. Bota algum lugar pra mim. Olha o tamanho do molequinho, velho. Olha o tamanho dele. Onde é que na vida eu ia dar um negócio desse pro meu filho, parceiro? Rhymes in the tour bus, we stay real to the core of us. Talk shit about Rat Pack, but every day, man, there's more of us. That money come and that money go, but this music shit, man, that's all I know. Being broke and I got... Rosana, vocês sempre perguntam, Portela, tu lava teus tênis com o quê? O Easy, o Off-White, você lava com o quê? Nada, não passou água não, né? Água corrente não, é com isso aqui, parceiro. Quanto que é o kit? O kit ele é R$100 nas lojas. Tem como explicar pra galera aqui pro que serve? Esse daqui é um kit pra gente cuidar dos nossos tênis, né? Com todo carinho. Ele vem com um impermeabilizante e um limpador. A flanelinha e a escova, né? E aqui a gente tem um kit que é pra uma limpeza um pouco mais pesada, que a gente fala, né? E aí ele vem com a flanelinha. Ele vem com o produto que é pra ser diluído na água, tá? E uma escovinha também. Esse daqui dá pra você limpar até o capaz. Olha só, o que eu tenho lá em casa é desse aqui, por exemplo. Esse aqui é impermeabilizante, pra deixar a prova d'água o tênis, né? E esse aqui é pra lavar, tá? Isso aqui é pra tirar sujeira, a gente não passa água não. A gente bota isso aqui, isso aqui é uma espuminha. Agitou, passou lá, aguarda o tempo, passa a escova que já vem, que é esse aqui, ó. Demorou? Isso. E aquele outro lá é pra limpeza ainda mais pesada. Ora, tem isso aqui que eu não sabia, isso aqui é novo. A galera sempre falou pra limpar o boost, né? O solado do isso com algumas coisas. Eu nunca tinha visto isso aqui, ó. É essa daqui. Você só dá uma chacoalhada, aí você passa, deixa a sola do seu boost, a entressola novinha. É tipo um corretivo. Né? Isso, é um corretivo. Aí ela tem dois modelos, né? Tem a canetinha um pouco mais fina e já tem essa daqui que você faz uma... Tem alguma diferença? Não. As duas têm a mesma função e as duas foram feitas pro boost mesmo, tá? E tem as caixas também, né? Caixas é o santo graal, né? Se tiverem produtos em promoção, cara, caixa é o graal. A galera tá fazendo aqui 10 caixas pra guardar. Eu, por exemplo, em casa eu preciso. Eu botei aquele bagulho pendurado no guarda-roupa, mas é flácido, né? A caixinha aqui é só, não aguenta. Pra quem tem pouco espaço, dá pra montar. Da hora. Meu irmão, brigadão. Da hora. Obrigado, up and I'm dripped out, went to school, got kicked out, told my mama she flipped out, said fuck it all and I dipped out, but I'm backed up.